Gilson Colares Visagismo e Beleza, que hoje a gente vai falar um pouquinho mais da mudança que eu fiz no meu cabelo, não é? Que envolveu várias técnicas. Várias técnicas, e uma das pessoas responsáveis é o Anderson. O Anderson, que além de um profissional maravilhoso, ele é um ser humano muito diferenciado, não é? Uma pessoa super querida, assim, ó, basta tu ficar uma tarde ali, como eu fiquei conversando com ele, a gente vê o quanto de especial que ele é. E dedicado ao trabalho. Tu passa uma energia muito boa, e isso é muito bom, sabe, Anderson? Quando a gente tá fazendo o cabelo com uma pessoa, a energia que a pessoa passa mexendo na cabeça da gente, isso é muito sério. É uma coisa muito séria e muito importante. E, gente, se eu sair daqui, a impressão que eu tinha tomado uns 4 Rivotril. Ele me deixou tranquila, ele me passou paz, segurança. E ele usou de uma técnica diferente no meu cabelo. Na outra vez nós falamos pra vocês que a gente tinha provisoriamente colocado uma faixa. Isso. Pra dar um pouquinho mais de comprimento, não é, no cabelo. E o Anderson trouxe uma técnica nova, que são poucas pessoas que fazem aqui no Rio Grande do Sul, não é, Anderson? É uma técnica europeia. Tá. Há 3 anos que tá aqui no Brasil. E aqui em Porto Alegre tem pouquíssimas pessoas que... Pouquíssimas? Quando ele diz pouquíssimas, é coisa assim de meia dúzia. Sim, são 5 a 7 profissionais que botam essa técnica aqui. Eu trouxe pra cá. Pois é, gente, essa técnica tem uma grande vantagem, porque ela não danifica o teu cabelo, ela é mais rápida pra colocar, não é? E ela é mais confortável, ela é feita com uma fita adesiva, não é, Anderson? Sim. Ela é feita com uma fita adesiva, que é aplicada direto no cabelo. Tá. Como mesmo tu falou, ela não danifica muito o fio, como as outras técnicas. E é super rápido de colocar. Super rápido. E ela, e fora isso, gente, ela é toda... Tu não concentra o cabelo como uma faixa num lugar só. Ela é toda distribuída, não é, Gilson? Então, como vocês podem ver, ó, se eu quiser puxar o meu cabelo pra cima, porque eu uso muito rabo, ela não aparece. Ela não aparece, ela não marca nada. Ela fica toda irregular, né? Porque são fitas espalhada. É, e ela tem uma vantagem também, que o Anderson estava me falando, porque a manutenção dela é mais ou menos de 2 em 2 meses, de acordo com o crescimento do cabelo. É só o crescimento do cabelo que te mostra quando é que tu tem que mexer nela, não é? Conforme vai crescendo o cabelo ficando saudável, a fita vai deslizando para a ponta. Pois é. Mais ou menos como o crescimento. Mas a gente não tem aquele desconforto, por exemplo, da faixa que tu sente que ela vai soltando, ou quando tu faz algum mega com queratina, que ela vai descolando. Eu já passei por várias situações, ó, que eu tinha que fazer isso aqui, puxava a mecha e botava na bolsa. Não é? E esse método não tem esse perigo, não é, Anderson? Não, esse é bem seguro. Ele é bem seguro. Olha, gente, dá pra puxar, porque a gente sente o cabelo realmente seguro e tu sente ele como parte teu. Exatamente. Não é? Então, olha aqui, ó, dá pra bater cabelo o que quiser. O que quiser. A gente fez um Feminis pra deixar ele mais natural, mas dá pra fazer uma escova, dá pra fazer chapinha, desde que não bote em cima da cola. Exato. Sim. Não é? Viu como aprendi tudo? Pequenas cuidadas. Gilson, quero te parabenizar por mais essa aquisição aqui no salão. Porque, como eu falei antes, além de ser um profissional muito bom e que trouxe uma novidade, que eu acho que isso é importante. Isso é muito importante, né, cara? Principalmente porque a gente vive no mundo da moda, né, cara? Claro. As coisas se renovam todo o tempo. Hoje em dia, praticamente 24 horas, né? Então, tu tem que estar acompanhando isso também. Claro. Não que outras técnicas a gente esteja com. Não, é que depende. Mas tu tem mais uma técnica para oferecer, não é? Isso que é importante. E que é um trabalho realmente incrível, dá um resultado fantástico. Claro. Fica muito mais natural. O retoque é muito melhor. Então, quer dizer, é, além de ser uma coisa mais moderna, também é uma coisa que traz muito mais praticidade. Não, eu conheço ele muito bem, eu sei o quanto ele valoriza aqueles profissionais que vão atrás de novidades, que estão sempre buscando, porque tu é assim. Isso é importante. E sempre pautaste a tua carreira nisso, não é, Gilson? Exatamente. De estar sempre buscando, se atualizando, trazendo novidades. Então, é bem como o Gilson diz, isso não tira o valor dos outros métodos de colocar mega hair, mas é mais
uma opção, porque tem pessoas que não gostam de colocar a faixa, que se sentem incomodadas, tem pessoas que não gostam de fazer aquele método tradicional, não é? Então tem mais um então é mais uma. O Anderson tá trazendo com exclusividade aqui pro Gilson Colares Visagens e Beleza, que é esse lugar que a gente ama e que agora tem motivos para amar muito mais, não é? Porque nós temos o Anderson aqui. Mais um serviço. Anderson, super bem-vindo aqui no salão. Muito obrigado. E eu espero que essa seja a primeira de muitas matérias nossas. Tá? Adorei fazer um cabelo contigo, adorei mesmo. Porque ele é super delicado, ele deixa a gente à vontade, ele é inteligente. E a gente sai daqui assim, ó, eu acho muito bacana quando tu conversa com uma pessoa e que tu viu que ela acrescentou alguma coisa pra ti. Isso é muito bom, né? E o Anderson é dessas pessoas, e o Gilson, não é, eu acho que tu tá muito bem. Um trabalho técnico. Não, é muito além disso, né? Muito além. E eu acho que hoje em dia é uma das coisas, eu percebo isso, que é uma das coisas que as pessoas mais procuram. Não só um trabalho técnico. Muito além disso, né? Aquele profissional que tem conhecimento técnico, mas que também é uma pessoa agradável. E que soma na tua vida. É gostoso estar com essa pessoa. Tu sai, tu vê que tu levou um pouquinho, que tu aprendeu um pouquinho. Com certeza. E eu te digo que tu é uma pessoa dessa, se nunca te disseram, eu vou te dizer. E eu acho que é importante a gente dizer isso, não é? Além de ser super atencioso, viu, Gilson? Então, parabéns por essa aquisição. Obrigado. Viu? E a gente ama esse salão aqui, é por isso que eu estou aqui toda semana e que eu posso dizer que essa aqui é minha segunda casa. O Gilson Colares Visagens e Beleza, é claro que além desses serviços, tem muitos outros mais. É uma estética completa que cuida de homens e mulheres e crianças por inteiro. Daqui a gente sai assim, ó, feliz, bem atendida e sabendo que foi bem cuidado. O Gilson Colares fica aqui na Carlos Traifilho, número 565, com estacionamento, com manobrista e com uma equipe de profissionais maravilhosas nos esperando.